I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite, they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Blade Show 2022. É, galera. É isso aí. Vocês não ouviram errado, não. Bom, bem-vindos a mais um vídeo do canal Kundo TDC, meu nome é Gilson e esse é o seu canal brasileiro exclusivamente dedicado a tratar do assunto Everyday Carry e com apoio aí do Facas HQ, do Rafa, né, que é um dos nossos patrocinadores. E já que ele desenrolou essa viagem, eu já aviso logo, aí na descrição vai estar o link do site facashq.com.br junto de um cupom de desconto Conduta EDC, o cupom já velho conhecido de vocês. E com isso, né, galera, com o apoio do Facas HQ, eu pude ir lá para Atlanta, na Geórgia, acompanhar esse que foi o maior evento de cutelaria do mundo, galera. E quem pensa que da Blade Show eu só trouxe lâmina, galera? Óbvio, trouxe algumas lâminas, tá aqui por cima, até coisas além de lâminas, tem umas garrafinhas bacanas, trouxe caneca, aqui tá o chá que eu já tô tomando agora, que eu trouxe lá da Waffle House. Tem pet, adesivo, um bocado de coisa, mas isso daqui eu vou mostrar para vocês em específico em um próximo vídeo. Teve boné, teve camisa, teve um monte de coisa muito interessante que eu vou mostrar para vocês em um próximo vídeo. Viagem não foi só Blade Show, né, galera? A gente encontrou também alguns amigos, como a Silvana Mouzin, que é organizadora do Salão Paulista de Cutelaria, que acontece todo mês de novembro. Salão Paulista, que eu sou um dos apoiadores oficiais. Encontramos lá também o Lucas, do Brazilian Blades. Enfim, o Curtolo, vários brasileiros que acabamos encontrando até no meio do caminho, não só na feira. A gente comeu comida de rua lá de Atlanta, né? Comida bem tradicional, local. Tomamos café da manhã lá na Waffle House todos os dias. A senhorinha que trabalha lá no último dia foi interessante. Ela falou, bom, vocês vão querer o mesmo de sempre. Ela já sabia até o que a gente comia. Sendo assim, a Blade Show foi um aprendizado, né? Vivência com amigos e novas culturas. E sim, um mega evento de lâminas, EDC, bushcraft, sobrevivencialismo, ferramentaria e afins, né? Just like it is. Bad or just like it is.
E galera, 2023 eu espero estar lá novamente. Eu e o Rafa do Facas HQ, a gente já está planejando essa viagem, que tem que ser planejada mesmo com antecedência. E para quem não teve a oportunidade de acompanhar o dia a dia que eu estava postando no Instagram, tem duas lives aí no canal, eu vou deixar marcadas lá na caixa de descrição para vocês darem uma olhada. Foi filmado lá durante o evento, mesas expostas e tudo mais. E mais uma vez falo para vocês, não deixem de prestigiar aí o site do parceiro Facas HQ, que foi quem proporcionou essa viagem. O link vai estar aí na descrição. Cupom de desconto Conduta EDC. Novos produtos vieram da Blade Show, então usem e abusem aí do cupom de desconto. E eu espero com isso ter plantado aí a sementinha em vocês, a sementinha do Blade Show, né? E espero encontrar vocês, talvez em Atlanta em 2023, na Geórgia, em mais um Blade Show. E aí, a gente se vê lá ou não? Deixa aí então nos comentários o que vocês acharam do evento, o que vocês gostariam de ver numa próxima Blade Show que não viram nessa, né? Afinal de contas, foi a primeira que eu fui, é uma cobertura que eu nunca tinha feito antes, e a gente pode sempre melhorar. Afinal de contas, por conta de vocês também, eu pude estar lá para poder fazer todo esse trabalho, que foi bastante corrido, mas foi muito prazeroso. Então é isso, galera. Quem chegou até aqui e curtiu, larga aquele like maroto. Quem não foi inscrito no canal, se inscreve, ativa o sininho para receber a notificação de novos vídeos. E é isso, grande abraço e vamos que vamos.